Boa tarde, meu amigo. Boa tarde, minha querida amiga. Você, telespectador, telespectadora, internauta da Band Amazonas, está no ar o programa Cidade Urgente. Um abraço do deputado Álvaro Campello e toda a sua equipe para você que estava acompanhando o programa do Marcos Rota. Exija seus direitos. A partir de agora, nós estamos com você na sexta-feira muito especial. São 13 horas e 10 minutos. Você pode participar pelo 99490 9213, 994 90 9213. Mande seu recado, está à sua disposição o nosso WhatsApp, o nosso canal de comunicação. Meus amigos, nós mostramos aqui no programa a situação da infraestrutura da rua Boraceia, no bairro Nossa Senhora de Fátima, Zona Norte. Nós voltamos lá para conferir de perto se alguma providência foi tomada por parte da prefeitura. Mas, infelizmente, o que nós observamos é que nada foi feito. Você acompanha agora os detalhes dessa reportagem na tela do Cidade Urgente com o repórter Tiago Quara. E o programa Cidade Urgente continua nas ruas da cidade de Manaus. Minha gente, há cerca de um mês atrás, eu estive neste mesmo local, Rua Boraceia, bairro Nossa Senhora de Fátima 1, zona norte da cidade de Manaus. E nós mostramos uma triste realidade, o que os moradores estavam enfrentando diariamente. Acompanhe só e veja como tudo aconteceu. Carro e moto nem sobe aqui, porque é uma situação, né? Como vê, né? Imagina que quando a pessoa tá com criança, o carrinho nem sobe, nem adianta. Aí a gente nem tenta subir, vai dobra outra rua, né? Que é mais fácil, né? Agora isso aqui, quando chove, a força da água, ela vem levando tudo aqui, né? Leva mesmo. Aí os bagulhos que estão lá em cima, desce tudo aqui pra baixo, né? Desce tudo aqui. A rua todinha tá desse jeito aí, só buraco. Se você for entrar na outra rua, mais ali também, do mesmo jeito, tá do mesmo jeito a rua. E após a reivindicação, o programa mandou uma solicitação para a Secretaria Municipal de Infraestrutura. E veja só o que aconteceu. Absolutamente nada. Segundo a CEMIF, as obras estavam sendo concluídas em outras partes daqui do bairro e em menos de 24 horas o asfalto ia ser colocado aqui na rua Boraceia. Algo que, infelizmente, ainda não aconteceu. A única solução encontrada é pegar restos de entulhos e começar, pelo menos, a amenizar a situação aqui. Isso ali, nós enchemos, esse buraco grande ali que você está vendo ali, ó, e lá em cima também, nós enchemos de cascalho. Só tem que, quando a chuva vem de lá para cá, a água vem trazendo tudo aqui para baixo. Isso aqui fica, isso aí é cascalho que a gente joga. Se você analisar aí, ó, como é que está de cascalho ali. Ó. E agora para frente ali, se você for para frente aqui, você vai ver a buraqueira que está aí para frente aí. Não tem condições não, um buraco desse aí, mano. Derruba tudo. E várias solicitações já foram feitas, né? Mas até agora nada. Aí já vem cair muito motoqueiro aí e carro. E mais uma vez os moradores pedem para que a Secretaria Municipal de Infraestrutura possa realizar os serviços de tapa-buraco. Ou melhor, o que a rua Boraceia está precisando mesmo é de um recapeamento o mais urgente possível. Com a palavra, as nossas autoridades. Meus queridos amigos do bairro Nossa Senhora de Fátima, eu acrescentaria que nessa rua aí, nem a bicicleta passa. Não passa a bicicleta aí. Eu fico imaginando a situação das pessoas que precisam, por exemplo, de uma ambulância para chegar aí. Aí nem pensar em senhora idosa. Se essa rua se já estivesse realmente toda bacana, né, asfaltada, já seria difícil por ser muito alta. Imagine desse jeito. E há quantos anos essa rua não se encontra aí no bairro Nossa Senhora de Fátima? Aliás, parabéns aos moradores, não é isso? Que estão, por conta própria, tapando com os entulhos que eles encontram lá, porque essa é a realidade, né? Quem não tem o cão, caça com gato. E parabéns a vocês que estão tendo essa atitude de vocês mesmos, com todas as dificuldades, né, que vocês têm, fazer aí o que a prefeitura não está fazendo, pelo menos no momento. Agora, segundo a Secretaria Municipal de Infraestrutura, nós recebemos e-mail e enviamos também, as obras já estão sendo realizadas nas ruas paralelas. E logo
e logo a rua Boracé será contemplada. Olha, eu entendo o logo. Olha, eu vou logo. Quando a gente fala eu vou logo, é rápido, não é longo, não é longo o tempo, né? Olha, eu vou logo, hein? Olha, ô Geraldo, o que que é? Tá tendo aqui um almoço, rapaz, eu vou logo. Eu vou agora. Então esse vou logo, pessoal da secretaria, é logo, né? Porque o que está acontecendo, e não somos nós que estamos falando, em alguns casos, em alguns bairros também, é que os serviços são feitos numa rua e na outra não. Entendeu? Olha, faz ali na parte de baixo, aí é só 20 passos mais à frente tem outra rua, não fazem. É isso que não pode acontecer. Infelizmente, nós vamos continuar aguardando e que seja o logo mesmo, para resolver. Porque a gente vai resolver, a gente vai lá de novo. O Thiago vai lá de novo, mostrar. Aí, se não tiver feito, vai dizer, não fizeram nada. E a situação continua do mesmo jeito. São 13 horas e mais 16 minutos. E uma boa notícia aos que desejam se qualificar. O Abrigo Moacir Alves abre inscrições gratuitas para curso de Libras nível intermediário. Quem fala conosco é o Halidson Martins. Boa tarde, Halidson. Olá, Campelo, meu boa tarde a você e a todos que nos acompanham aqui pela Band Amazonas, aqui no programa Cidade Urgente, a você amigo da capital e também a você amigo do interior do nosso estado. A minha participação de hoje é falando que já estão abertas inscrições gratuitas para o curso intermediário de Libras. O curso acontecerá no período do dia 30 de setembro a 29 de novembro aqui em Manaus, com o propósito de oportunizar a linguagem de Libras por meio dos processos de interação e comunicação com as pessoas surdas no diversos setores da nossa sociedade. O Abrigo Moacir Alves abriu inscrições para o curso nível intermediário de Libras. As inscrições podem ser feitas no setor do serviço social, no Abrigo Moacir Alves, no horário de 8h30 às 11 da manhã, das 14 às 16 horas, munidos dos seguintes documentos: duas fotos 3x4, além da cópia do RG e CPF, cartão do SUS, comprovante de residência, água ou luz atualizado e também comprovante de escolaridade, o ensino médio completo ou cursando publicidade. O curso será ministrado pela professora Ana Francisca da Silva, com a carga horária do curso de 160 horas. O curso é realizado de forma gratuita e acontecerá no período do dia 30 de setembro a 29 de novembro, de segunda a sexta-feira, das 17 às 21 horas, na sede do Abrigo Moacir Alves. Então, uma oportunidade, né, para você que quer aprender aí as linguagens de Libras, né, os sinais aí para se comunicar com as pessoas surdas, esta é a oportunidade. Eu volto ao estúdio do programa Cidade Urgente. É com você, Campelo. Muito bem, o Halidson Martins. A Libras é tão importante que nos cursos universitários esse curso é ministrado. Inclusive eu, ainda à época acadêmico de Direito, eu tive o curso de Libras com a professora Marlene, um abraço para ela, e visitei uma escola que agora me foge o nome, mas é ali no centro, na Joaquim Nabuco, onde nós vimos assim trabalhos maravilhosos com os jovens surdos, que até aula de dança com essa linguagem eles faziam. É um trabalho muito bonito, e se você tiver a oportunidade de fazer a sua inscrição e de emprestar um pouco do seu talento, da sua solidariedade, faça esse curso aí, que os amigos do Abrigo Moacir Alves precisam muito. Aliás, um grande abraço a todas as pessoas que trabalham aí de maneira gratuita no Abrigo Moacir Alves e a tantas pessoas que ajudam, porque eles precisam muito. Que Deus abençoe aí a todos vocês. São 13 horas e mais 19 minutos. Agora é hora de falar das lojas FX10. Está chegando o Dia das Crianças e quem tem um recado é o Fabão. Vai lá, Fabão. Oi,
Gente, que legal, hein? Você quer comprar para ganhar dinheiro? Você não pode perder. Ninguém vende mais barato brinquedos do que a loja FX10. Isso mesmo. E atenção que nos dias 7, 8, 9, 10, 11, 12, tudo a preço de atacado. Você vai comprar o brinquedo que você quiser, tanto para presentear como para revender. Olha só essa linda boneca. A partir de R$15, o Bleblate a partir de R$19,50. Olha o Bobobi, gente. Esse carrinho é sucesso hoje. A garotada vai adorar a Belinha. Os copos, né, as garrafinhas que estão fazendo o maior sucesso para a garotada levar água para a escola. E esta linda bola que seu filho vai adorar. Não esquece, tá certo? Dias 7, 8, 9, 10, 11, 12, no Dia das Crianças, tudo a preço de atacado, ali na Avenida 7 de Setembro, ao lado do Bradesco, na loja FX10. Agora, você que quer comprar para revender, vai lá! Vem! Meu abraço a toda a equipe das lojas FX10, da Doutor Moreira e também da 7 de Setembro, a loja da 7, com muitos brinquedos. Um abraço para o Lourinho e para o Gordinho também. 13 horas e 20 minutos, hora do nosso intervalo comercial aqui na Band, no Cidade Urgente. E a sua participação, hein? 994-90-9213, 994-90-9213. Voltamos já. Torra, torra, Vitória Supermercados. Leite Ninho, R$9,99. Coca-Cola, 2 litros, R$4,99. Patinho, R$17,98 o quilo. Linguiça de frango Aurora, R$9,99 o quilo. Batata Golden River, R$12,49. Queijo mozzarella Toia, R$17,49 o quilo. Café Pilão Almofada, R$3,89. Arroz Zilmar, R$2,29. Parcele suas compras em até 4 vezes sem juros no cartão Vitória. Vitória Supermercados. Torquato, Centro, São José e Grande Circular. Setembro é o melhor mês para se festejar. Economize com nossas ofertas. Tinta acrílica Rende Mais, 18 litros, R$69,90. Janela de alumínio sem grade, R$134,90. Beni Boulevard, 28 anos. A melhor opção para construir e reformar. Chegou o prato Amazon Gás. Tá na mesa, na vida, na prateleira. Faça seu pedido de gás de 7 ou 13 quilos nas revendas participantes e ganhe na hora o prato Amazon Gás. Está no prato. O compre e ganhe Amazon Gás. Uma alta nos preços ameaça a cidade. Quem irá nos defender? Super Setembro Ataque. Um mês cheinho de ofertas pra você. Itaipava 269ml, 1,89. Devassa 269ml, 1,89. Estela Artois Long Neck, 2,89. Império Gold Long Neck, 2,99. Eisenbahn Long Neck, 3,49. Império 600ml, 5,99. Imbatível. Cristal, 1,55. Beba com moderação. Ataque. Compromisso em atender bem. Muito bem, estamos de volta, são 13 horas e 23 minutos. Hoje, no dia 27 de setembro, a gente comemora o dia de São Cosme e São Damião, meu amigo. É verdade. Você que é adepto da religião católica, o pessoal celebra esse dia 27, no dia de ontem, né? No dia 26. São Cosme e Damião, ao lado de São Lucas, são conhecidos como os santos padroeiros dos médicos e também dos farmacêuticos. Aliás, nesse dia, né, eu não sei se ainda fazem, mas faziam muito a gente ainda na época de criança, a distribuição de bombons nas comunidades, não é verdade? E nós devemos respeitar a crença das pessoas. Muita gente critica, ah, porque é santo, nós temos que respeitar. Você sabe por que esse assunto religião é tão complicado? Porque cada um tem a sua maneira de se conectar com Deus. O evangélico tem um jeito dele, o espírita tem um jeito dele, o católico tem um jeito dele, né? As religiões afro têm também o seu jeito, cada um tem o seu jeito de conectar com esse Deus. Agora, pode ter certeza que Deus não escolheu uma religião, ele escolheu sim todas as pessoas do mundo para amar, porque esse sol maravilhoso
ele vem para os justos e também para os injustos. Então, a você que comemora o dia de hoje, parabéns, porque hoje é o dia de São Cosme e de São Damião. Meus amigos, são 13 horas e 24 minutos. A Associação de Jiu-Jitsu ajuda na formação de crianças e jovens no querido município de Itacoatiara. Que projeto maravilhoso. Os detalhes na reportagem de Thiago Quara, aqui na tela. O esporte é uma ferramenta importante na inclusão social de crianças, adolescentes e até adultos, que muitas vezes, por falta de oportunidade, se sentem excluídos da sociedade. E foi pensando nisso que um grupo de amigos resolveu criar a Associação de Jiu-Jitsu de Itacoatiara, que através das artes marciais, ensinar valores, disciplina e até mesmo transformar os pequenos em grandes vencedores. O que mais a gente vê é crianças entrando no mundo do crime, perdendo a vida cedo, e aqui a gente está passando, digamos, um valor para as crianças, que o esporte também pode mudar a vida delas. Como elas podem, daqui de Itacoatiara já tivemos grandes campeões, assim como já tivemos, podemos ter mais. Que já perdeu muitos atletas, a gente fica triste por isso, ver hoje em dia eles perdidos nesse mundo, mas é uma escolha deles, né? Infelizmente a gente fica triste, mas a gente não pode fazer nada. A gente já tentou recuperar eles, mas aqui a gente está trabalhando com a criançada que vocês veem aí, ó. Nosso foco mais é na criançada, assim, de 5 a 12 anos, que é aquela criança que a gente ainda pode ensinar as coisas boas para elas, e elas possam aprender. Projetos como esses precisam cada vez mais de apoio por parte tanto da iniciativa privada quanto do poder público para serem expandidos nas comunidades, já que é através do esporte que muitas crianças são resgatadas do mundo da criminalidade e transformadas em cidadãos de bem. Esse projeto transforma vidas, né? Porque nós não trabalhamos só a criança, nós trabalhamos a família também. E tem muitas vezes que essas crianças, elas precisam de um apoio e elas encontram na gente aqui esse apoio que muitas vezes eles não encontram nem em casa. Então nós fazemos esse elo para a sociedade, né? Ajudar essas crianças a se tornarem cidadãos de bem, que possa ser disciplinado, seja uma criança, um adolescente disciplinado e preparado para enfrentar a sociedade daqui mais uns tempos. Parabéns, viu? E como nós estamos precisando de mais projetos assim, para que os nossos jovens cheguem à idade adulta com os valores que agora estão assim, tão desaparecidos, onde a droga, onde o tráfico de drogas ou a droga que está comandando, infelizmente, os nossos jovens que morrem cada vez mais cedo. E se você tem um projeto desse, entre em contato com os amigos do Cidade Urgente. Nós fazemos questão de colocar no ar para você. Aliás, o deputado Álvaro Campelo faz questão, assim como todos nós da equipe. Meus amigos, final do nosso programa, uma ótima sexta-feira para você. Um bom fim de semana em nome de toda a equipe e do deputado Álvaro Campelo. Seja feliz e até segunda, se Deus quiser. Tchau.